Olá, você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaque durante essa semana. Anunciadas medidas que vão facilitar a compra de imóveis por meio de financiamentos e uma nova modalidade de empréstimo pessoal também vai entrar em operação. Pesquisa mostra que alunos atendidos pela política de transferência de renda do governo federal, Bolsa Família, abandonam menos a escola. Setor de serviços no Brasil cresce cerca de 5% em junho em comparação com o mesmo período do ano passado. O Notícias da Semana começa agora. A exportação de soja aumentou em 6 milhões de toneladas nos 7 primeiros meses deste ano. As novas regras de funcionamento dos portos, que entraram em vigor em janeiro, foram um dos motivos do crescimento. A exportação de soja de janeiro a julho deste ano, em relação ao mesmo período do ano passado, teve um aumento de cerca de 20%. Com o resultado, foram embarcados nos 7 primeiros meses do ano quase 38 milhões de toneladas do produto. O escoamento foi feito pelos principais portos do país. O Porto de Santos, em São Paulo, liderou as vendas para o exterior com mais de 12 milhões e meio de toneladas de soja embarcadas. Seguido pelo Porto de Paranaguá, no Paraná, que destinou ao mercado externo quase 7 milhões de toneladas. Em terceiro lugar, nas exportações do grão, ficou o Porto de Rio Grande, no Rio Grande do Sul, com cerca de 6 milhões de toneladas. E o quarto lugar do ranking foi ocupado pelo Porto de São Francisco do Sul, em Santa Catarina, que nos 7 primeiros meses deste ano exportou quase 4 milhões e meio de toneladas do produto. Segundo o Ministério da Agricultura, o aumento das exportações de soja foi resultado das medidas de logística colocadas em prática no Porto de Santos, em São Paulo, o principal do país. Entre as medidas, a que teve mais efeito foi o agendamento prévio da carga, o que permitiu a diminuição das filas e agilizou os embarques. Nós montamos um esquema de que os carros, quando se deslocassem, tinham que avisar 7 dias antes de se deslocar. De modo que nós disciplinássemos o fluxo. A companhia Docas de Santos entrou no esquema. Então, criamos um platô de modo que os caminhões não descessem para estrangulamento das estradas. A logística também melhorou no porto de Paranaguá, no Paraná. De acordo com o Ministério da Agricultura, o tempo de atracação dos navios, em alguns casos, foi reduzido em 36 horas. Outro fator que contribuiu para o maior escoamento da soja foi a entrada em operação do complexo rodo-hidroviário da BR-163. O trecho liga o Centro-Oeste aos portos marítimos das regiões Norte e Nordeste, que são os mais próximos dos mercados consumidores do produto, como a China e a Europa. Garantir a oferta de água e reduzir riscos de cheias e secas. Este é o objetivo do Plano Nacional de Segurança Hídrica. O Plano Nacional de Segurança Hídrica vai atuar em duas frentes: na identificação dos problemas hídricos e nos projetos de obras estruturantes, como barragens, sistemas adutores, canais e eixos de integração. A ideia é alcançar resultados duradouros para a segurança hídrica do país. Esse plano vai estudar todas as intervenções, nacionalmente falando, que são necessárias para você assegurar a oferta de água para abastecimento, tá? E nos cenários críticos de 2020, as prioridades, 2035, a consolidação, do ponto de vista das intervenções de infraestrutura hídrica. Há uma preocupação em discutir reservação para abastecimento, uma preocupação para discutir redundância com infraestrutura, tá? Evitar que você fique sem um plano B no evento climático extremo, no evento meteorológico extremo, e assegurar com isso, do ponto de vista da rede de cidades no Brasil e da distribuição da nossa população, mecanismos e procedimentos que levem, assegurem o abastecimento de água para todos os brasileiros. O evento desta quarta-feira marca o início dos trabalhos do plano, que devem ser concluídos em um prazo de 2 anos. Durante o processo, serão divulgados resultados parciais. E o objetivo é que os empreendimentos sejam executados por meio de parcerias entre os governos estadual e federal. O programa está projetado para que em 2 anos ele seja concluído do ponto de vista do seu diagnóstico em todo o território nacional. Mas ele está previsto também e que cada uma dessas etapas, dessas áreas consideradas prioritárias como
como eu mencionei, o semiárido brasileiro, que será a primeira, você ter resultados mais breves. Uma ferramenta que torna possível a convivência com a estiagem, levando água em terras do semiárido. As cisternas já são uma realidade para milhões de brasileiros. Uma tecnologia simples, mas que pode assegurar a sobrevivência em regiões do semiárido brasileiro, onde os períodos de estiagem são longos e há muitas dificuldades para acessar água em quantidade e qualidade suficiente. São as cisternas. A água da chuva é captada do telhado das casas, através de calhas, e armazenada em um reservatório. O mecanismo garante água para uma família de 5 pessoas por até 8 meses de seca. É possível conviver com o semiárido. Sempre se tinha aquela ideia de lutar contra a seca, né? Não se luta contra um fenômeno da natureza. A gente conseguiu encontrar um mecanismo, um método de convivência com o semiárido. Então, o ganho para essas famílias, né? Porque a gente pensa 1 milhão de cisternas, na verdade, 1 milhão de pessoas. 1 milhão de famílias, 4 milhões de pessoas. São 2 tipos de cisternas, um para o consumo residencial e outro para a irrigação de produção agropecuária. A primeira é destinada a famílias da zona rural que não têm acesso à água potável e que tenham renda mensal de até 0,5 salário mínimo por pessoa. Já o segundo tipo de cisterna, para irrigação, é destinada a agricultores familiares. Para ter acesso, a família precisa ter sido beneficiada antes com a cisterna de água para consumo. Em 2013, o Brasil criou quase 1,5 milhão de novos empregos com carteira assinada, um aumento de cerca de 30% em relação ao ano anterior. Serviços, comércio e administração pública foram os setores que mais empregaram. A Relação Anual de Informações Sociais, a RAIS, reúne dados sobre emprego por todos os estabelecimentos existentes no país, com informações sobre o mercado formal de trabalho e também sobre pessoas que atuam na administração pública, como estatutários e seletistas. Quase 1,5 milhão de empregos formais foram criados em 2013, um crescimento de quase 30% em relação a 2012. No total, mais de 48 milhões de pessoas trabalharam com carteira assinada no último ano. O resultado positivo foi em razão do crescimento no número de trabalhadores estatutários e de mais de 1 milhão de empregos seletistas. Houve um destaque, foi o aumento da participação das mulheres no salário. Elas tiveram, especialmente na faixa do curso superior, um aumento superior aos aumentos conseguidos pelos homens. Também o setor de raça, né? O setor que aumentou superior aos brancos foram os trabalhadores negros. E também a redução de diferenças, né? Entre o salário menor e o salário maior. Então, houve vantagens, avanços em todos os itens anunciados, não há nenhum que tenha sido negativo. O rendimento médio dos trabalhadores formais ficou em R$ 2.265,71, aumento de 3,18% quando comparado a 2012. Os setores que mais se destacaram foram o de serviços, comércio e administração pública, com desempenho positivo, influenciado por contratações municipais dos novos mandatos nas prefeituras, iniciado em 2013, além de indústria de transformação e construção civil. Mais de 8 milhões de estabelecimentos declararam os dados à RAIS. Além de criar estatísticas sobre o mercado de trabalho, as informações da RAIS são usadas pela Previdência Social e FGTS, além de serem importantes para a identificação dos trabalhadores que têm direito a receber o abono salarial. Este é o caso do garçom Nelson, que sempre trabalhou com carteira assinada e recebe o abono salarial todos os anos. É uma renda a mais, né, no nosso salário, né? Sempre é bom. Eu pago umas contas que a vida está em atraso. Sempre é isso. Eu compro alguma coisa a mais para minha família. Sempre é bom. O setor de serviços no Brasil registrou crescimento em junho. Na comparação com o mesmo período do ano passado, o setor aumentou 5,7%. As áreas que mais se destacaram foram os serviços prestados às famílias, com um crescimento de cerca de 11%, os serviços profissionais e administrativos, de 7%, e os de informação e comunicação, que registraram um aumento de 5,7%.
Um estudo divulgado esta semana mostra que os alunos que são atendidos pela política de transferência de renda do governo federal, Bolsa Família, abandonam menos a escola. Veja na reportagem de Isabela Azevedo. Andresa Carolina tem 16 anos e estuda nesta escola pública de Formosa, no estado de Goiás. Durante um ano, ela ficou sem ir às aulas, mas hoje diz que dá valor a cada minuto no colégio. Esse ano mesmo eu não faltei nenhum dia. Eu procuro sempre estar vindo na aula para aprender mais. Todo dia a gente tem que aprender mais um pouco para poder ser alguém nessa vida. Davi de Oliveira é irmão de Andresa. Entre as matérias favoritas dele está o português. Com apenas 13 anos, ele já sabe que a dedicação à escola vai garantir melhores oportunidades na vida. É bom vir para a escola, aprender as coisas, para até mesmo para a gente ter um futuro melhor. Tem que fazer faculdade, tem que fazer coisa, muita coisa ainda, mas devagarzinho eu chego lá. A mãe de Andresa e Davi faz questão dos filhos na escola. Eu quero que eles tenham o que eu não tive, porque na época minha, meus pais passaram muita dificuldade. Aí eu quero que eles sejam o que eu não fui. Andresa e Davi são atendidos pelo programa de transferência de renda ao Bolsa Família. A permanência na escola é uma das condições para que eles recebam um benefício. Segundo as regras do programa, é cobrada uma frequência escolar de 85% para quem tem entre 6 e 15 anos e de 75% para quem tem 16 e 17 anos. Um estudo lançado nesta quinta-feira mostra como as famílias têm se adaptado à regra. Segundo a pesquisa, quase 96% das crianças e adolescentes entre 6 e 17 anos cumpriram em 2013 a frequência escolar mínima exigida pelo Bolsa Família. O estudo ainda comprova que os alunos que participam do programa têm menos tendência a abandonar a escola. A taxa média de abandono escolar em todo o país é de 2,8% no caso de alunos que recebem o Bolsa Família. Esse percentual sobe para 3,2% no caso dos estudantes que não são atendidos pelo programa. Na região Nordeste, onde há maior concentração de beneficiários, a diferença é ainda maior. A taxa de abandono é de 3,8% para quem é atendido pelo programa e de 7,3% para quem não é. O responsável pela pesquisa lembra que a frequência na escola não é responsabilidade apenas da família, mas também do poder público. Em 2012, com a nova portaria de condicionalidades, foi dada uma ênfase para que o poder público acompanhe aquelas famílias que estão com mais situação crítica de descumprimento, porque isso é um alerta, é um sinal de vulnerabilidade. Nenhuma família quer que seus filhos deixem de frequentar a escola, nenhuma criança quer isso, nenhum adolescente, mas é porque uma situação crítica de vulnerabilidade está acontecendo e o poder público tem que atuar. Então, a assistência social agora está mais vinculada a essas famílias que apresentam situações difíceis de cumprimento das condicionalidades para fazer com que elas fiquem. Ampliar o acesso das mulheres ao mercado de trabalho. Esse é um dos objetivos do Plano Nacional de Políticas para as Mulheres. O assunto foi tema de um encontro em Brasília. Francisca tem 48 anos. Ela conta que em seu primeiro casamento, o marido não a deixava trabalhar fora de casa. A proibição incomodava. Eu me sentia uma pessoa incapaz. Assim, eu vi que não faltava nada para mim, mas eu tinha um vazio muito grande. Eu sabia que eu precisava de algo mais, eu necessitava de algo mais. E esse algo mais para mim era a minha independência financeira. Só depois de ver os filhos crescidos, Francisca teve coragem de se separar do marido. E ela, que nunca havia trabalhado, buscou se capacitar para conseguir um lugar no mercado. Francisca aprendeu bordado e costura industrial. Significa uma mudança total na sua vida. Não só financeira, mas aquela independência de você saber que é capaz de alguma coisa, de aprender alguma coisa. E você sabe que você tem um futuro, e esse futuro depende de você. Júlia, de 58 anos, também sabe a diferença que traz a capacitação profissional. Com o curso de costura, ela conseguiu um emprego com carteira assinada, depois de anos trabalhando como autônoma. Porque quando você trabalha autônoma, você tem a segurança, mas não é aquela segurança, ai meu Deus, no final do mês eu não sei se eu vou ter aquele dinheiro certinho. Aí no final do ano eu não vou ter aquele 13º. Você pode até ter mais do que o que você ganha lá de carteira assinada. Mas a segurança, quando você sai do serviço, você sabe que você tem aquele final de tempo lá, aquele tempo de carteira assinada, eles vão te pagar.
Mas é tudo de bom. A independência financeira das brasileiras é um dos temas principais do Plano Nacional de Políticas para as Mulheres, um conjunto de objetivos e metas que busca ampliar os direitos da população feminina no Brasil. Entre as propostas estão a ampliação do acesso das mulheres aos empregos com carteira assinada e a qualificação profissional de 20 mil brasileiras até o ano que vem, em parceria com prefeituras e estados. As ações para a independência financeira das mulheres foram debatidas nesta terça-feira na 40ª reunião do Conselho Nacional dos Direitos da Mulher. Em muitos casos, a autonomia econômica possibilita a mulher romper com vários outras desigualdades, a violência, por exemplo, é uma delas. Então, ter políticas que propiciem isso é importante. Na reunião do Conselho, a ministra da Secretaria de Políticas para Mulheres, Eleonora Menicucci, lembrou da aprovação da lei que transforma em política de Estado a Central de Atendimento às Mulheres, o Ligue 180. Esta aprovação dessa lei, por mais que ela pareça simples, ela transforma e coloca efetivamente o 180 como uma política de Estado. Então, é absolutamente importante, porque, como política de Estado, ele não pode sair da... ele não pode deixar de existir. Pessoas físicas e jurídicas em débito com a Receita Federal ou com o INSS têm até a próxima segunda-feira para aderir ao REFIS 2013-2014. O Programa de Recuperação Fiscal é uma iniciativa que concede parcelamentos e descontos para quem quiser regularizar débitos fiscais. Para aderir ao REFIS, o contribuinte deve utilizar o aplicativo disponível no portal da Receita Federal. Anunciadas medidas que vão facilitar a compra da casa própria. Uma nova modalidade de empréstimo pessoal, parecida com o crédito consignado, também foi lançada pela equipe econômica do governo federal. Paulo La Sálvia. Foram 6 medidas anunciadas pelo Ministério da Fazenda. 3 mudam procedimentos ligados ao mercado imobiliário. A primeira estabelece que todas as informações de compra e venda de uma casa, por exemplo, vão estar concentradas num único cartório. A segunda permite que o proprietário que quitou um apartamento, por exemplo, use o imóvel como garantia para fazer um novo financiamento no banco. A terceira estabelece que instituições financeiras que atuam no mercado imobiliário, como a Caixa Econômica Federal, atraiam investidores do Brasil e do exterior para comprar títulos imobiliários e ampliar a oferta de crédito no mercado. Já as outras 3 medidas incidem sobre o crédito e financiamentos. Os bancos privados que emprestam dinheiro na modalidade crédito consignado vão descontar do cliente o valor da parcela assim que o salário entrar na conta. Na hora de financiar um veículo, o consumidor vai autorizar por escrito ao banco que financiar a compra, a retomada do veículo no caso de não pagamento do financiamento. No caso de dívidas de até R$100 mil, sem garantia, e de até R$50 mil com algum tipo de garantia, o banco pode cobrar a dívida sem recorrer à justiça. Essas medidas vão no sentido de aumentar a segurança jurídica das transações, vão no sentido de reduzir o custo dessas operações e no sentido de simplificar essas operações. Então, são medidas que vão contribuir para aumentar a produtividade e a competitividade do sistema financeiro. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, também comentou o atual estágio da economia brasileira. A economia, ela ficou estável no primeiro semestre, mas agora no segundo semestre ela está se movimentando. Começou julho e agosto bem. Julho ainda tem o resquício da Copa, porque metade de julho ainda foi ocupado pela Copa. A segunda metade já não, e a atividade econômica deu uma acelerada. Então, com este conjunto de medidas, se melhorar um pouco o crédito, com a inflação baixa, né, a confiança voltando, nós deveremos ter uma atividade melhor no segundo semestre do que no primeiro.
E o ministro da Fazenda, Guido Mantega, também falou das novas regras sobre o depósito compulsório, que é o dinheiro que os bancos depositam no Banco Central para garantir a segurança do sistema financeiro. Na prática, o valor desses depósitos foram reduzidos para que as instituições financeiras tenham mais dinheiro para emprestar aos consumidores. A previsão é que sejam aportados na economia cerca de 25 bilhões de reais após estas medidas. O país gerou quase 12 mil empregos com carteira assinada em julho. Os setores que mais se destacaram foram serviços, agricultura e construção civil. Os dados são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. Pelas mãos de Paulo, que trabalha como armador, são produzidas estruturas que sustentam obras de engenharia. Desde o fim de julho, ele produz armações que vão ser a base de uma ponte, parte de um sistema viário em construção no Distrito Federal. O emprego foi conseguido depois de 5 meses sem trabalho. E o operário, que até 6 anos atrás trabalhava sem carteira assinada, hoje comemora mais um emprego formal. Toda segurança. Se a pessoa está trabalhando fichado, se acontecer algum acidente, alguma coisa, ele tem o benefício de ficar pelo seguro, né? Então, a gente trabalhando autônomo não tem, não. Entendeu? A gente trabalhando autônomo, quebrar a perna, segura é a corda. Paulo é um dos trabalhadores que conseguiram um emprego com carteira assinada em julho, mês em que foram criadas quase 12 mil vagas. Os setores que mais geraram empregos no mês foram serviços, agricultura, construção civil e administração pública. De janeiro a julho foram criadas 632 mil vagas. E de acordo com dados da Organização para a Cooperação e o Desenvolvimento Econômico, OCDE, no primeiro semestre do ano, o Brasil gerou mais empregos do que a soma de 7 países. Chile, Japão, Austrália, Israel, Coreia, Holanda e Canadá criaram, juntos, cerca de 450 mil empregos. E o Ministério do Trabalho considera que, a partir de agosto, o ritmo das contratações pode se intensificar. Agora se dá as contratações, né, por parte do comércio, a indústria, para fornecimento, para as vendas do final de ano. Nós temos as políticas desenvolvidas pelo próprio governo, que aumentou o crédito, expandiu o crédito, que vai certamente facilitar na área automobilística a diminuição do estoque e também para o investimento estrangeiro. Estão previstos para esse ano um investimento de 64 bilhões de dólares no Brasil. Mais 13 estados iniciaram a vacinação de crianças contra a hepatite A. A meta para este ano é imunizar cerca de 3 milhões de crianças em todo o país. Crianças de 1 ano a 2 anos incompletos devem receber a vacina contra a hepatite A. Neste mês de agosto, a imunização começa em 3 estados: Amapá, Amazonas, Pará e Tocantins, na região norte, Bahia, Paraíba, Rio Grande do Norte, Sergipe, no nordeste, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, no centro-oeste, Rio de Janeiro, na região sudeste, e no sul, Santa Catarina e alguns municípios do Rio Grande do Sul. Nesses estados, 1 milhão e 100 mil crianças devem ser vacinadas ao longo dos 12 primeiros meses de imunização. Em todo o país, as vacinas vão ser aplicadas em quase 3 milhões de crianças, o que corresponde a 95% do público-alvo. A hepatite A foi incluída no calendário básico de vacinação em julho deste ano, quando 12 estados iniciaram a vacinação. Até setembro, todos os estados brasileiros vão oferecer a vacina contra a doença. O secretário de Vigilância em Saúde destaca que a imunização contra a hepatite A não faz parte de uma campanha, já que as doses vão estar sempre disponíveis nos postos de vacinação. Ele explica ainda por que alguns estados estão levando de 2 a 3 meses para começar a aplicar as vacinas. Nós temos cerca de 36 mil salas de vacinação no Brasil inteiro e toda vacina nova que é introduzida precisa um treinamento, uma explicação para os profissionais de saúde que trabalham nessa sala de vacina, como é a vacina, onde ela deve ser aplicada, quando deve ser aplicada, de maneira nenhuma ter dúvida. O Ministério da Saúde investiu 111 milhões de reais na compra de 5 milhões e 600 mil doses da vacina. Ao longo deste ano, estados e municípios estão recebendo 2 milhões e 700 mil doses. O restante vai ser distribuído em 2015. A vacina contra a hepatite A é dada em dose única e apresenta pouco risco de reação.
Entre os sintomas da doença estão febre, diarreia, náusea e dores no corpo. O contágio se dá normalmente por contato entre as pessoas infectadas ou por meio de água e alimentos contaminados. Com a melhoria das condições sanitárias que a gente tem no Brasil nas últimas décadas, o contato com o vírus passa a se dar cada vez mais tardiamente. Então, o que era uma doença benigna logo no início da vida pode passar a ser uma doença grave quando ela ocorre na adolescência ou na idade adulta. Por isso é importante começar a vacinar agora para proteger essas crianças enquanto elas são crianças e também manter a proteção ao longo de toda a vida. A estimativa do Ministério da Saúde é que ocorram por ano no Brasil 130 novos casos de hepatite A a cada 100 mil habitantes. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.